No Top 5 de hoje eu vou falar sobre os meus 5 discos preferidos do Judas Priest. Vou pedir para você fazer a sua listinha no comentário também. Vamos lá pro vídeo. Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui. Sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Muito obrigado a você que está retornando a casa. Tamo junto, hein? Galera, se você caiu aqui de paraquedas, não conhecia o canal, cara, vai lá, já se inscreve aí. Vou pedir a todos para já deixar aquele like maroto. Hoje a gente vai falar do Top 5 do Judas Priest. Eu sei que muita gente estava aguardando esse vídeo aí para saber quais são os meus 5 discos preferidos do Judas. Quero que você deixe na listinha aí os seus álbuns preferidos do Judas. Antes da gente começar, eu quero deixar claro que adoro o Judas Priest, cara, uma das minhas bandas preferidas. E para mim, todos os álbuns, principalmente esses aqui que eu tô escolhendo, cara, eles estão praticamente em pé de igualdade, mas eu tinha que colocar uma ordem. Então eu sei que vai ter muita gente aí que vai divergir, vai colocar, talvez até faça uma lista parecida com a minha, escolha mais ou menos os mesmos álbuns, só que de repente vai botar em ordem diferente. Então só para deixar claro, cara, para mim estão todos praticamente no mesmo patamar. Então bora pra lista. Posição número 5, Sad Wings of Destiny. Cara, eu não vou nem ficar me estendendo muito aí comentando os álbuns, vou só falar pra vocês qual é a faixa título. Victim of Changes. Porra, só aí tu já tem aquele impacto, né, cara? Aí vai The Reaper, The Cedar, Tyrant, Genocide, Epitaph. Então, cara, um álbum sensacional, tem uma sonoridade sensacional, principalmente pra aquela época, né, cara? Posição número 4, Painkiller. Esse álbum aqui foi a minha porta de entrada para o Judas Priest. Tinha aquele vídeo lá alucinante que ficava passando na MTV. E sem contar que o show do Rock in Rio de 1991 foi calcado aqui no Painkiller, né, cara? Então, porra, eu ficava enlouquecido vendo o vídeo do Judas e aquele show lá do Rock in Rio também, que a gente tinha gravado em VHS. E aí, vou destacar as faixas Painkiller, Hell Patrol, All Guns Blazing, Nightcrawler. Aliás, vou destacar o disco todo logo, né, cara? Escuta essa porra aqui que é bom demais. Posição número 3, Defenders of Faith, álbum de 1984. E aí, o Judas, nesse álbum aqui, eles, ao meu entender, eles fizeram uma mescla ali, ao mesmo tempo que as músicas são pesadas, tem umas músicas com bastante velocidade, tem outras que são mais cadenciadas. Talvez até para se enquadrar um pouco no estilo que estava rolando muito na década de 80, né? Aquele hard que estava fazendo muito sucesso, e aí talvez o Judas tenha enquadrado um pouco o som dele em cima daquilo ali, mas as composições continuam excelentes. Então vou destacar aqui a faixa de abertura, Feel Real Burning, uma faixa que eu gosto muito, The Sentinel, Love Bites, Eat Me Alive, Some Heads Are Gonna Grow, Defenders of Faith. Então tá aí, 1984, posição número 3, Defenders of Faith. Posição número 2, Screaming for Vengeance. Porra, cara, adoro esse álbum aqui. Tem uma das minhas faixas preferidas, que é Electric Eye, além da Bloodstone, Screaming for Vengeance, a faixa título, You Got Another Thing Coming, clássico do Judas, Devil's Child. Então tá aqui, ó, cara. E na posição número 1, clássico absoluto, British Steel, álbum de 1980, sexto álbum do Judas, faixas Rapid Fire, Metal Gods, Grinder, United, Living After Midnight. Então tá aqui, ó, cara, Judas Priest, British Steel. Bom, galera, esse foi meu Top 5 do Judas. Vou pedir para você deixar no seu comentário aí quais são os seus discos preferidos do Judas Priest, beleza? Galera, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Um abraço a todos, até o próximo. Valeu, fui!